Vem, ele vem chegando pra vencer, pra continuar a fazer. Se prepara pra se surpreender. Chama, vem, vem. Quando a hora chegar, já sabem quem confiar. No deputado que trabalha por você e por mim. Estamos juntos com Londres Machado, vamos até o fim. Chama! É só você digitar e depois confirmar. 11123, vote com o coração para continuar a nos representar. Prestado a Londres Machado, ele é a solução. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. É só você digitar e depois confirmar. 11123, vote com o coração para continuar a nos representar. Prestado a Londres Machado, ele é a solução. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. Alô, Mato Grosso do Sul, para nosso deputado estadual é Londres Machado. 11123, pro trabalho continuar. Vem, ele vem chegando pra vencer, pra continuar a fazer. Se prepara pra se surpreender. Chama, vem, vem. Quando a hora chegar, já sabem quem confiar. No deputado que trabalha por você e por mim. Estamos juntos com Londres Machado, vamos até o fim. Chama! É só você digitar e depois confirmar. 11123, vote com o coração para continuar a nos representar. Prestado a Londres Machado, ele é a solução. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. É só você digitar e depois confirmar. 11123, vote com o coração para continuar a nos representar. Prestado a Londres Machado, ele é a solução. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. 11123 é meu voto. Alô, Mato Grosso do Sul, para nosso deputado estadual é Londres Machado. 11